vem aí, avião do Faustão, PG, PG, avião do Faustão, no ar pra você, galera! É o avião, é o avião do Faustão. Promoção, essa grande promoção. É o avião do Faustão. Compre produtos da P&G e ganhe um avião de prêmios pra você. E tem um site pra se cadastrar, e esse avião você pode ganhar. Olha aí, homenagem ao Nizam Guanais.